Bom dia, bom dia, bom dia. Quem fala é o Marcel Craveiro, aqui da Mab Jump em Palmas. Fala, Hugo. Bom dia, irmão. Bom dia, bom dia. Ansioso. Daqui a pouco vamos saudar. Tranquilo? Vamos lá pra cima? Vamos lá. Tá tranquilão? Tranquilo. Mostra a mão aí. Deixa eu ver sua mão. Boa. Tremendo? É, certo. Parabéns, irmão. Até lá em cima, viu? Valeu. Saltaço! Parabéns, irmão! Valeu, muito obrigado pela experiência. Obrigado pela experiência. Valeu muito a pena ter esperado chegar esse dia. Adrenalina mil, né? Muito bom. E é rápido, cara. Queda livre ali, ó. Rápido. Oh. Nossa! Parabéns, valeu. Irmão. Valeu, obrigadão. A gente se encontra na próxima aí, lá em cima. Na hora. Valeu! Valeu. Vem pra Mab Jump!